E aí, Larissa Silva? Oi, tudo bem? Como é que você vai? Oi, Tati. Vou continuar a live aqui que eu não consegui fazer no outro dia. Como é que vocês vão? Tudo tranquilo? Tudo belezinha? Só vou dar uma divulgada aqui no Zap rapidinho. Só foto? Eu tá parecendo pequeno aqui, isso tá dando pra ver não. Tá não, tá legal, pô. Você é a namorada do tio Sasuke, não é? Ô, Larissa. E o tio Sachi está onde? Tá dormindo essa hora, ele? Caramba, ali é brabo. Só botar o celular para carregar. Você já é inscrito aqui no canal? Se não for inscrito, teria com toda a honra e com toda a gentileza. Se você quiser se inscrever, seria uma honra. Enviar o link aí do grupo do WhatsApp aí para quem não tem. E vamos começar. Thank you.
Eu me esqueci de comprar a arma pra destruir aqui, vou ter que voltar lá onde bate a fase. Mó burrice. Thank you.
Tranquilo, tranquilo, Tati. Alô, Portugal, OBS Bandicov? Essa live aqui vai terminar rapidinho. Vou lá dar moral na sua live para poder ver se você sabe mexer no OBS Bandicoot. Deus vai te dar, Português. Em nome de Jesus, vai te dar as condições. Português, me explica uma coisa aqui que eu vou te perguntar. Escuta só, quando você usa o emulador, você só consegue dar save fazendo aquilo, apertando F1 e depois F3, quando você usa o emulador, jogos emulado.
Ah, tá, entendi. Porque quando eu fui gravar o Cypher Filter, ele pediu memory card. Pensei que você usava o saco filtro Bandicove. Estou dentro da cara deles no Bandicoot. Esse Bandicoot era aqui. Estou dentro da cara deles, Fortuna. Que eles não me respeitam, esses dinossauros, não. Eles parece que estão falando com o Magazine Luiza. Aí eu vou, bum! Pego eles de Bandicoot e rebento. Agora dei save. Como você pediu e como você ordena. Ela falou que quando bater 15 pessoas assistindo, ela desliga. Agora ela tá tranquila, que eu comprei sorvete pra ela. Aí ela tá tranquila, tá quietinha. Mas depois ela falou que vai desligar quando bater 15 pessoas. Aí eu falei, boba, minha live não bate 15 pessoas.
Não, ela tá acordada ainda. Tá vendo novela no outro computador. Aquela novela mexicana em espanhol. Tá zoando, pô. Até você, cara. Até você, brother. Ela tá vindo me perturbar aqui, Porto. Sua mãe gosta também de novela mexicana? Portuga, e a menina lá, Portuga? Como é que ficou o lance lá daquela menina? Aquela do carro? Semana que vem ela vai me chamar porque. Ah, tá. Aí vocês vão sair pra namorar? Welcome back. How's the water? I don't recommend the diving in this resort. Ela fala. Você já está amando, né? Eu sei que você já está amando.
Quê? Sim, ela fala, mas ela fala que gosta de mim, assim, aí que eu não dou bola para ela. Assim que eu não dou bola para outra. Ah, tá. E nossa, eu vou pro alto. Vai morrer, vagabundo. Solta. Vai lá, pô. Tranquilidade. Não se meta com a gente da DRAT. Eles são perigosos. Morreu não? Trate. Thank you.
Só posso estar jogando isso no hard. Esses bichos morrem com 2 tiros na barriga. Regina. Go, Regina! Head towards that control tower! I'll cover you! This must be their nest! I can't handle this by myself. Use that signal bullet. I'll blast a big one to the place you point to. Right.
close. Your turn now. Job. Let's go. I'm not gonna need this anymore. Que isso? Tanta gente precisando de amor. Regina, look. Over here. It's horrible. Who would have done this? That was some cool driving. Hey, Regina, in front, watch out! No! Surrounded.
goes! These people were the only ones left. There aren't any survivors now. So we failed. How could we let everyone die? Look, we still have the mission to retrieve the data on Third Energy Research. Dude, even if we get the data, how do we get back to our time? The activator for the gate has been destroyed, right? That's why we need that data. If we study it, we might be able to build another gate to go back. Fine. Let's split up and search the town for the data. David! Let's go. Okay. Keb? Aqui é o Keb que tá falando. Que pega de Magazine Luiz isso daqui e enche de tártaro. É, meu. Bicho chato. Isso até que esses bichos foram da Ordem da Fênix, né? O nome deles eu acho que é Don Chay Policar. Nossa, boi! Okay, I got a big surprise for you. Thank you.
Vamos, bichinho. Vamos matar um pouco aquele bichonho. Vamos, bichinho. Bora aí. Vamos brincar com eles um pouco, vamos. Vamos botar a magazine dela pra poder trabalhar, né, bichinho? Né, Regina? Tá essa magazine vou lá. Vamos pro Edward City, vamos? Agora com você. Mostra o que você é capaz, garota. Mostra. Obrigado, Larissa, pela sua presença. Agora que o bicho vai pegar aqui. Agora que o bicho pega. E aí, Tafarel? Tafarel Colorado. Seja bem-vindo, Tafarel. Tudo tranquilinho? Belezinha? Bons tempos de PS1, né? Jogão, né? É, e tem como.
Isso aqui é a parte do gás, ela só consegue entrar com a máscara aqui. Roubaram, era pra ter encaixado 7 e 8 pontos. Que mole, hein? Que eu dei, maluco. Voltou, pô. Mole que eu dei aqui. Mole, mano. Levanta, aí já era. Vai, Kevin. Thank you.
Portuga é namorador, Larissa. Portuga é rapaz namorador. E aí, Extreme? É, o YouTube não tá notificando ninguém não, cara. Aí, Portuga. O tio Sasuke disse que você gosta de uma tiazinha. Portuga é rapaz galanteador, rapaz. Tá, Extreme. Toda vez que tu entra lá, a Portuga tá comemorando lá as fotos. Portugal, cara. Cadê você, mestre Portuga? Cadê o mestre Portuga? Ficou quieto, Portuga. O que que houve? Aí não vou te enganar não, ô Marlon. Mas Portuga me mostrou a menina. A mulher que ele tá é bonita, hein, Marlon? Bonita a mulher, cara. Thank you.
Marlon Portugal cai. Tranquilo, vai lá, cara. Sou mito não, mito é você, o Portuga aí, joga muito. Thank you.
Tô perto de zerar pela milésima vez. Tá muito alta aí, minha filha. Baixei, ô Marlon. Você quer pra poder fazer live também, pô? Fazer jogando com minha esposa. Eu sei, eu vi. Eu acho ele maneiro, eu gostava dele pra caramba, pra PS1. Pô, Marlon, eu queria no R4 aquelas cenas em HD que você falou, mano. Ah, tá. Lieutenant Morton. A hologram? How does he... Tá enjoado. Faz o R5, pô. The self-destruct system has been manually activated. Detonation in 5 minutes. What? Ah!
immediate shutdown. Communication line is now connected. Aquela menina que faz o R5, aquela menina que tomou o strike, ela tava falando que ela fez outro vídeo, um novo. Ela falou que tomou strike também, pelo que ela entendeu, foi de ela ficar fazendo 3 lives simultâneas, a mesma coisa. Aí o YouTube, ele entende que ela tá fazendo praticamente o mesmo vídeo, tá entendendo? A mesma thumb, a mesma live, 3 vezes simultânea. Aí ela falou que o pessoal denunciou ela por isso. Ela tá falando hoje. A Nina. Ela vai até botar na justiça e tudo. Que isso? Vai ser apelão assim? O vídeo dela, você viu de hoje? O vídeo? Eu também não sou inscrito dela, não. Aí eu fiquei pensando assim. Nada contra o cara, entendeu? Eu fiquei pensando, pô, como é que o pessoal fez isso com ela e com aqueles caras ninguém faz? Tipo assim, vamos supor, os caras também faz R4 direto, Kaique, o Sub-Zero, como é que ninguém consegue fazer isso com eles? E olha que o Kaique é marrento pra caramba, Kaique eu já vi, Kaique dá uns fora na cara dos moleques legal, mano, eu já vi, ele chamar o cara e foi falar não sei o que, você é burro, o inscrito, e ninguém consegue fazer isso com ele, aí com ela consegue. Vai lá, mano. Valeu.
Dylan, what are we gonna do? If we don't go now, we'll never get back. Regina, the gate is open. I know you don't want to, but you have to go back by yourself. I won't leave Paula. Are you crazy? Just go, please. You have the third energy data, right? When you get back to our original time, use the data to learn about third energy. Then build a perfect gate and come pick us up for the last time. Dylan. I will. I promise. Vou fazer de novo, Omar. Vou fazer de novo. De novo ou Alone Dark. Esse é o cara. Você é o cara, vocês são o cara, joga demais vocês. A primeira vez é a milésima vez que usaram isso. Vou trazer outros jogos, trazer um joguinho engraçadinho, Metal Slug, Alone Dark, Dino 1, The King 98, Tekken 3, Sypho Filter. Quero, pô. Quero, são jogos que não demora muito pra zerar, entendeu? Tenchu, vou trazer Tenchu, já baixei Tenchu. O 1. Me amarra em Tenchu, mano, é muito show. É, do de ninja, o ninja. O bicho tem uma katana afiada pra caramba. E aí, Diversão Games, muito obrigado pelo like. É uma honra ter você aqui, meu brother. Aquele bot é maneiro. Aquele bot é maneirão, pô. Aí, densa, pô.
bênção? É aquele Portuga, aquele fuzibot, né? Fuzibot. É maneiro. O negócio das moedinhas também que você botou é maneiro. O pessoal tá gostando, mano. Agora, quer ver você arrebentar mesmo? Vai arrebentar quando sair dia 25 o Remake 2. Quem botar aquela live ali vai destruir com tudo, mano. Vai destruir com tudo. Tem dia que é brabo, né? Ainda mais nesse calor, trabalhar embaixo do sol é brabo. É o OBS Streamlabs. Vou encerrar a live aqui, pessoal. Vai abrir a live agora, Portuga? Amanhã tu trabalha, Diogo? Eu vou fechar essa live agora. Aí, Portuga, tu vai fazer, Portuga? Vou fechar a live aqui, pessoal. Que eu ainda nem comi ainda, não jantei. Tranquilo, Porto. Pessoal, vou encerrar a live. Muito obrigado pela presença de todos que estiveram na live. Para mim é de uma grande honra a presença de todos. Aqui, ó, a Tati, a Larissa Silva, Portuga Jogos Detonados, Tafarel Colorado, Extreme 2.0,
Diversão Games, muito obrigado pela presença. Aí, Diversão Patriarca aí da nossa live, do nosso grupo aí. Muito obrigado mesmo pela presença. Quero dizer que para mim é uma honra muito grande ter vocês aqui no meu humilde canal. Fiquem todos com Deus. Que vocês tenham um dia de hoje abençoado na presença de Deus. Que Deus possa conceder todos os desejos do coração de vocês, que assim Deus proporcionou na vida de vocês. Muito obrigado pela presença. Até a próxima. Fiquem com Deus. Valeu e tchau!